Oi, Gente! gente! Bem-vindos ao meu canal Colorindo a Vida. Meu nome é Daniele. Meu nome é Maria Beatriz. E meu nome é Maria Fernanda. Aqui no canal a gente fala de maquiagem, a gente fala de drag race. E hoje nós vamos reagir ao terceiro episódio de Drag Race UK Season 4. Esse episódio foi muito legal, eu gostei muito. Logo no começo, a RuPaul entrou no workroom e ela anunciou uma premiação chamada NAFTA, que é uma imitação do prêmio britânico BAFTA para cinema e televisão. Só que nessa premiação da RuPaul, as queens votaram nas categorias que ela indicou. E eram tudo coisas assim, meio shade, sabe? Para criar um conflito entre as queens. Pois é, me lembrou muito BBB, sabe? Esses jogos de Discord, Lembrou? assim. Teve várias premiações, mas a gente vai destacar as principais. A Black Peppa ganhou como a mais talentosa, e eu concordo. Eu também concordo. E a Cooper Top ganhou como a melhor atriz coadjuvante sem falas. Eu achei bem cheio, sabe? Bem, dessas premiações a gente conseguiu perceber assim que as queens elas não levam muito a sério a Cooper Top, e por outro lado a gente vê que a Black Peppa pelas colegas é vista como alguém que vai chegar no top 4. Isso. E a Smint Drop também ganhou a categoria de Hot Mess. Depois dessa premiação que substituiu o Mini Challenge, a RuPaul já foi logo para o desafio principal. Ela anunciou que seria um desafio de costura e as queens teriam que criar looks complementares. Então, a RuPaul, ela dividiu as queens em grupos. Aliás, ela sorteou os grupos. Ela chamou o Brit Crew, trouxeram assim tipo um bingo, onde ela foi sorteando os nomes das queens para formarem as duplas. Como a Smint Drop ganhou aquela categoria Hot Mess, ela escolheu a caixa que tinha a cor para cada dupla. Eu achei que ela foi bem boazinha. É, foi boazinha. Menos pra Peppa e pra J Blonde, que ela escolheu o verde. O que eu achei engraçado na hora que o RuPaul estava formando as duplas para esse desafio é porque ele foi sorteando, né? E quando ele estava chamando o nome das queens, quando chegou o nome da Jombez Blonde, que ela chamou o nome, né? Ah, Jombez Bless, desculpa, não. É Jombez Blonde. É, Jombez Bonde. Ele, depois que ele sorteou o nome dela, ele falou assim: "Que nome péssimo." E todo mundo caiu na risada. E eu também acho o nome péssimo. Até hoje eu não sei falar o nome dela direito, como vocês perceberam. É muito ruim. Depois que teve a escolha das duplas e o sorteio das caixas, aí as queens ficaram lá no workroom trabalhando. A primeira coisa que me chamou a atenção é que não teve nenhuma que era a rainha da cola quente, sabe? Todas pareciam saber costurar. Eu achei que todas sabiam costurar, mas nenhuma era. Nossa, profissional, sabe? Todas conseguiam juntar uma peça de roupa. É, e também todas usaram pelo menos um pouquinho de cola quente. Mas assim, o que me chamou a atenção foi isso que eu falei, né? Que nenhuma, parecia que não sabia costurar nada. E aí eu fiquei triste, porque nesse desafio de costura, o que eu gosto de ver é aquelas roupas desastradas, sabe? Pra gente dar risada. E aí eu comecei a ficar triste quando eu vi isso. É, não, mas se acalma, porque no final tem umas roupas que, meu É. Deus. Que bom que no final sempre tem aquelas que não dão certo pra gente dar um pouco de risada. Pois é, e vamos falar um pouquinho agora das duplas, começando com a Smint Drop e a Lefil, que, assim, parecia que a Smint Drop não gostou da roupa que ela mesma escolheu, né? A É, caixa que ela escolheu. ela escolheu a caixa azul, mas ela ficou, ah, as roupas são péssimas, eu não gostei da cor, não gostei de nada. A Lefil foi aqui, ficou incentivando, e no final, eu não sei se eu gostei muito do resultado. Eu também não sei se eu gostei muito do resultado, mas eu achei estranho porque elas ficaram reclamando, assim, do que tinha na caixa, e a RuPaul falou que o tecido era bonito. É. A Black Peppa e a J Blonde, elas pegaram a cor verde, e eu acho que elas tentaram fazer uma coisa muito, eu não sei, muito diferente, muito difícil, e acho que elas tinham pouco tempo para fazer o que elas estavam planejando. Exatamente, me deu muita agonia porque todas as queens já estavam se arrumando, e elas duas assim, ah, tentando fazer, me deu muita agonia. A outra dupla formada foi a Dani Bird e a Pixie Polite, e elas receberam uma caixa com tecidos roxos. E assim, quando elas abriram a caixa, gente, pelo que mostrou lá, só tinha tecido feio. E aí elas começaram a ficar pensando: meu Deus, o que que a gente vai fazer? Meu Deus, o que que a gente vai fazer com esses tecidos? E eu comecei também a ficar chateada, porque enquanto algumas pareciam que estavam com tecidos melhores, essas duas, pra mim, pareciam que foram com os piores. Pois é, mas eu gostei muito da formação dessa dupla, as duas queens, assim, Estavam se fortes. entendendo bem, É, né? estavam se entendendo bem. Nossa, eu achei que parecia que tinham escolhido, mas não, foi sorteio. Eu acho que não foi o sorteio. Eu acho que as duplas ficaram muito Muito bonitinhas. bonitinhas, exatamente. A Dakota e a Baby ficaram juntas, outra dupla, assim, perfeitinha, que a gente sabe que não foi bem sorteio. E elas pegaram a caixa preta. De roupas pretas. E assim,
Eu já achei que o preto é uma cor que favorece muito, né? Porque fica bem em quase todo mundo. Então, elas já tiveram sorte nessa escolha. Quando elas estavam fazendo a roupa, o pouco que apareceu foi a Baby com uma saia que eu pensei, Jesus amado, que saia feia. Parecia um saco de lixo. Parecia. É, mas elas estavam bem decididas no que fazer, né? Depois, nós tivemos a Cooper Top e a Cheddar Gorgeous. E elas pegaram, gente, uns tecidos dourados lindos, os mais bonitos de todos. É, mas eu vi que no workroom elas estavam fazendo tipo um bodysuit. Ai, meu Deus do céu. Pois é, mas eu acho muito injusto, porque enquanto elas receberam tecidos dourados, que assim, gente, o tecido já é bonito, sabe? É fácil de você trabalhar com aquilo e ficar uma coisa boa. Teve outras que receberam tecidos que não eram muito bons, como a Dani Bird e a Pixie Polite, assim. Então eu achei que ficou muito, como é que eu vou falar? A distribuição dos materiais, não achei muito justa. Então agora vamos para a runway. E a RuPaul entrou com uma roupa, gente, eu não achei boa. Pra mim, tava parecendo uma... Sabe aquelas líderes de torcidas? Aquelas cheerleaders? Eu achei que... Eu fiquei procurando os pompons. Vamos ver como ficaram as roupas das queens. Começando com a Mint Job e com a Le Fill. Elas receberam a caixa de cor azul, como a gente já falou. Né? Eu achei, assim, que tava... as roupas estavam complementares. Então, elas fizeram bem o que foi pedido. Só que a roupa da Le Fill tava, pra mim, tava muito melhor que a Mint Job. E os jurados elogiaram muito a roupa da Mint Drop. E eu não entendi por quê, porque pra mim ela tava parecendo um Teletubby azul. Tava mesmo, pra mim também me lembrou um pouquinho o pinguim. E eu achei engraçado que a Michelle Visage falou, ah, você trocou silhueta. Mas não, ela não trocou, ela tava com a mesma bota, assim, de cano alto, com uma roupa toda colada no corpo, eu não gostei. Eu também não. Não era exatamente uma bota, né? Era um tecido que ela fez imitando a bota. Mas assim, ela voltou de novo para aquela estética da bota cobrindo a perna inteira. É, não tava muito ruim, de verdade. A Black Peppa e a J Blonde entraram com uma roupa que, meu pai amado, tava horrorosa. E o pior de tudo é que a J Blonde é costureira. Ela falou que sabia costurar e tal, e não. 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 E a Black Peppa, ela tava andando e tal, e a roupa tava caindo, e no final da passarela, ela falou, pô, esse zíper é pra tá aí? Ela, não, tava atrás. Quando eu andei, começou a vir pra frente. Eu achei muito engraçado. É assim, a roupa tava horrível. Elas entregaram o que os jurados pediram, no sentido assim, que as roupas eram complementares, só que elas eram complementarmente horríveis. É. A terceira dupla foi a Dani Bird e a Pixie Polite. E elas receberam, como eu já falei, aquela caixa roxa que tava com os tecidos horríveis. Mas elas me surpreenderam muito, porque eu achei que a roupa delas ficou boa, apesar do tecido delas ter sido péssimo, sabe? Elas conseguiram fazer uma roupa boa. Eu acho que o que não atendeu um pouco o que os jurados pediram é porque as roupas não pareciam complementares, elas pareciam iguais. É, realmente tava igual também, tava muito simples, mas os tecidos eram muito ruins, então eu acabei ficando surpresa. É. A Dakota e a Baby entraram com, gente, uns looks maravilhosos, eu adorei. Só não entendi muito porque as queens, sei lá, de azul só tinham estampa azul, as de preto, pensei que elas iam ter só preto também, mas elas também tinham umas estampas de animal, eu achei meio injusto. É, assim, eu não tinha percebido isso, agora que você falou, eu percebi, né? Sim, é verdade. Mas assim, eu acho que essa dupla, elas conseguiram usar bem o tecido, e de todas, assim, que apareceram, pra mim, foi a mais, assim, ficou mais uniforme, no sentido assim, eu acho que foi o que atendeu, além das roupas terem ficado boas, ficou bem complementar, uma tava complementando bem o look da outra. Sabe. Não ficou assim, uma melhor e outra pior, não. Das duas estavam no mesmo nível. E por último, a Cooper Top e a Cheddar Gorgeous entraram com bodysuit com tecido dourado. Que pecado! É. Gente, assim, o que eu achei dessa dupla foi o seguinte. Eu esperava muito mais, porque elas receberam tecido dourado. E aí eu senti saudade da Raja. Eu falei, meu Deus, que saudade da Raja. Porque ela, quando recebeu um tecido dourado, ela arrasou. Não foi esse o caso dessa dupla. A Cheddar Gorgeous já fez uma roupa melhor, tava mais elaborada. Mas a roupa da Cooper Top, gente, deu raiva. Porque ela pegou aquele tecido maravilhoso e ela só passou assim e jogou pelo ombro. Parece que ela não fez quase nada com o tecido. E como se não bastasse, o bodysuit dela não tava bom.
E em terceiro lugar, ela combinou tudo isso com uma bota branca. Chegou a me dar raiva. Nossa. É, foi horrível. Mas eu achei, assim, muito chato que os jurados ficaram, nossa, Cher Gorgeous, sua roupa tá ótima. E, tipo, tava quase igual, pra mim, tava quase igual da Cooper Top, é verdade. Eu fiquei com pena da Cooper Top, sempre os jurados ficam, ah, tava faltando isso daqui. Ah, seu estilo não é muito legal. Sempre ficam reclamando de alguma coisa. Pois é, dá pra ver que ela já tá bem chateada com isso, né? Eu acho que esse episódio todo foi bem cheio pra ela. E aí, quais foram as melhores e as piores? Pra mim, as duas melhores duplas, né, as duas melhores duplas foram o da Danny Beard e da Pixie Polite. E a Baby e a... Meu Deus, gente, é muito nome, calma. Dakota. Eu concordo. Eu também concordo. Eu acho que essas foram as melhores. Agora, a gente tem que falar também que não teve nenhum look, assim, que deixou a gente admirado, falando, nossa, como essa soube costurar bem. Isso não aconteceu. Já as piores, pra mim, eu acho que quem merecia estar no boro são a Black Peppa e a John Best Blonde. Sim, eu concordo. As roupas dela estavam horríveis. Não tinha dúvida, elas foram as piores. Mas uma coisa que eu achei bem justo, porque pra ganhar, a dupla ganha. Mas agora pra ser eliminada, tem que dividir as duplas, uma daqui, uma dali. Eu não achei isso justo. Acho que quem devia ir no bottom era a Black Peppa e a Jay Blonde. Mas os jurados falaram, não, vai a Black Peppa e vai a Cooper Top. Pois é, então isso foi o bottom, mas quem ganhou o desafio foi a Baby e a Dakota, que foi bem merecido, né? É, eu acho que foi merecido, porque assim, eu tô pensando assim, qual foi a decisão dos jurados, né? Eu achei que a Danny Beard e a Pixie Polite, elas fizeram um bom trabalho diante do tecido que elas tinham. Mas como eu acho que elas não ficaram no top, porque a roupa delas estava igual, elas pareciam gêmeas, não pareciam complementares. E as que ganharam o desafio, que foram a Dakota e a Baby, a roupa delas tava uma roupa boa, não tava, né? Porque desse desafio ninguém foi tão bem assim. Mas as roupas delas estavam bem complementares, tava bem equilibrado, nenhuma ficou muito distante da outra, né? Não tinha uma que ficou boa e a outra que ficou ruim. Então eu acho que elas atenderam mais o que os jurados pediram, por isso que elas foram as ganhadoras. Em relação à escolha dos jurados, das que foram piores, eu não concordo, não. Porque eu acho que a Black Peppa mereceu sim estar no boro. A roupa dela estava horrível. Mas a John Best Blonde mereceu também estar no boro. Por quê? Aquela saia que ela fez, gente, aquilo não era uma saia. Ela só enrolou um tecido no corpo. E já a Cooper Top tá certo, que a roupa dela não estava tão boa como a da Cheddar Gorgeous. Realmente, estavam bastante desniveladas as roupas. Mas a Cooper Top estava com uma peruca melhor. Ela tava com uma maquiagem melhor. O visual todo, se você pegar o visual todo dela em conjunto, tava muito melhor do que da John Best Bless. Da John Best Blonde. Por isso que eu achei injusta a escolha da Cooper Top pra dublar. Você também acha que quem devia estar no boro era a J Blonde? Se você concorda comigo, deixa seu comentário aqui. Então, a Black Peppa e a Cooper Top dublaram a música This Is Real e eu adorei essa dublagem, sério, tava muito boa. Eu ficava olhando pra Black Peppa, ficava olhando pra Cooper Top, eu olhei pras duas, tava perfeito. Eu acho que no comecinho eu tava olhando pra Cooper Top, mas depois que a Black Peppa começou a dançar, gente, eu sabia que ela ia ganhar. É. Eu acho que o resultado, assim, quando colocaram pra dublar as duas, todo mundo sabia quem ia ganhar. Eu acho que ninguém tem dúvida disso, né? Ninguém ficou com dúvida, assim, ficou pensando, o que será que vai acontecer? Não, a gente sabia que a Black Peppa ia ganhar. Ela ganhou. Desde a primeira vez que a câmera focou no rosto dela, na primeira parte do lip-sync, já deu pra ver que ela veio com sangue nos olhos, que ela veio pra arrasar e que não ia ter ninguém pra bater ela nesse desafio. É, no começo deu até pra ver a cara de desespero da Cooper Top, vocês viram? Sim, mas realmente, a Cooper Top, ela me surpreendeu, ela fez o lip sync muito bom, mas, gente, não teve pra ninguém, sabe? A Black Peppa arrasou. Eu achei que com essa vitória que já era esperada, a Black Peppa se consolida como uma das favoritas, só que assim, até agora não apareceu ninguém pra fazer frente pra ela. E eu tô esperando a Lefil e a Cheddar Gorgeous aparecerem nessa temporada. Porque elas prometeram muito no Meet the Queens, eu tava esperando muito delas. E eu não vi nada que me surpreendeu até agora. É, mas duas queens que estão me surpreendendo muito são a Dakota e a Danny Beard. Porque eu olhei no Meet the Queens e fiquei tipo, tá, tanto faz. Elas devem ser boas, mas não vão durar muito. Mas elas estão arrasando, sério. Então, deixa o seu comentário aqui se você achou também injusta a escolha desse Bottle 2.
Deixe o seu comentário se você acha que a eliminação da Cooper Top nesse momento foi justa, se ela tinha coisa, mais coisa para mostrar no show. Eu acho que não, eu acho que realmente ela não tinha mais coisa para mostrar, não. Mas o episódio, eu acho que tratou ela de uma forma, assim, muito, como é que eu vou falar? Como uma queen realmente dispensável, que só tava lá para preencher o elenco, sabe? Então comenta aqui, eu quero saber o que você pensa disso. Ah, outra coisa, eu também faço vídeos de maquiagem, eu vou deixar aqui na descrição a resenha desse batom que eu fiz, então se você tem curiosidade, olha lá. O próximo episódio será de atuação e a gente vai reagir, então se inscrevam, deixem seu like. E acompanhem aqui com a gente. Um beijo, tchau!